Tribunal Recurso Sedak Bele pronuncia recurso com abarguido na INSIA ba caso ilícito droga. Quase fulangrua ona, Ministério Público hatama recurso ba tribunal rodi contra decisão Tribunal Distrital Dili com ba caso ilícito droga, nebe mak aplica de termo identidade residência CATIR ho apresentação periódica ba arguido na INSIA. Presidente do Tribunal Recurso de Olindo dos Santos Ateten, Sidak Bele pronuncia que a força e decisão ruma quando vai recurso nebe submete o Ministério Público liga o caso ilícito de droga, nebe envolve o arguido na insiane, tamba lei bando força e público, banhira processo se lau hela. A unha, já sabe sempre que vai ter uma cira. Laos haurit, vai juiz o todo, haura sigmo para além do presidente enquanto juiz haula bele pronuncia boba truma nebe que ia recurso ni larang hela lau hela ne lei la laus la hau makla ber hatete bai tuasan lei la permite tambat to ikus buat ne ikar ke hau mak sedi sidi verbal entau la hatete hatete ba be hatete ba ba media o ba sedit kata decision ne lau han senan la bele ne lei la permite se itu apa mero decision saya ne itu pasir ba hatene. Enquanto prazo ba recurso ne durante lorong sanuras lima hahu hus lorong nebe hatama recurso ba. Arguido na INSIA, desconfia envolve ia caso ilícito droga, nebe ia primeira instância, Tribunal Distrital Dili aplica de TIR, ho apresentação periódica ne, inclui o an husi ex-membro governo no família líder nacional Balung. Ilar Guzmão, Zaim dos Santos, GMN.